Bem, creio que já começou a gravação. Ora bem, a Associação para o Desenvolvimento da Cooperação em Arqueologia Peninsular, ADCAP, realizou no dia 28 de maio uma conferência com a doutora Maria Pilar Reis e essa conferência intitulou-se Banhar-se como um Romano, Viagem pelas Termas Romanas Lusitanas. Acontece que a conferência correu muitíssimo bem, foi muito participada, mas não foi gravada por um problema técnico. De maneira que decidimos hoje, então, voltar a gravá-la. Eu vou só dizer umas palavras, como presidente da direção da associação. Maria Pilar Reis é arqueóloga, investigadora do Centro de Estudos de Arqueologia. Não. Não. Arquitetura. Centro de Estudos de Arquitetura da Universidade. Da Faculdade de Arquitetura do Porto. Da Faculdade de Arquitetura do Porto, peço desculpa, tinha aqui apenas uma sigla, mestre e doutora em Arqueologia Romana pela Universidade de Coimbra, com ambas as teses dedicadas ao estudo das termas lusitanas. E depois ela enviou-nos um resumo que eu iria ler muito rapidamente e depois silencio-me. Portanto, o tema: banhar-se como um romano, viagem pelas termas romanas lusitanas. Os edifícios termais romanos são um dos mais expressivos testemunhos da complexa e desenvolvida tecnologia legada por Roma. Mas não só. As velhas termas são memória de uma sociedade que atingiu um patamar de cosmopolitismo que ainda hoje nos cria assombro. Entre 25 e 19 a.C., Agripa, provavelmente um dos maiores artífices do Império, mandou erguer no Campo Márzio, na Roma de Augusto, as mais luxuosas, sofisticadas e colossais termas, construindo um aqueduto apenas para as alimentar, o Aqua Virgo. Foram então chamados os mais importantes artesãos que as decoraram com pinturas, mosaicos e esculturas em mármore, cópias dos bronzes do famoso escultor Lisipo, e no seu exterior construíram uma monumental piscina ao ar livre, a famosa Stagno Agrippe, na qual Nero, anos mais tarde, faria festas de inspiração náutica. Imagine-se agora que, poucas décadas depois, sobre um quarteirão de uma pequena cidade da Idade do Ferro, no extremo ocidental do Império, se construíram umas termas assim, mais pequenas e singelas, sem dúvida, mas não menos extraordinárias. Os romanos foram uma civilização que entendeu como a arquitetura pode mudar a sociedade e ser ela um instrumento eficaz de propaganda. As suas termas, para além do seu objetivo imediato associado à higiene, assumiram exemplarmente essa função. Os textos clássicos deixaram pistas sobre como os banhistas as utilizavam e o estudo sistemático dos seus vestígios tem permitido entender a miríade de tipologias e da sua natureza pública, privada e, por vezes, objeto de exploração comercial. Proponho esta pequena viagem utilizando como cenário algumas das termas que conhecemos na antiga província romana da Lusitânia. Tem então a palavra a nossa amiga Maria Pilar Reis, com os nossos agradecimentos por parte da ADCAP por este esforço duplicado. Obrigado. Obrigado. Bem, então eu vou começar aqui a partilhar o ecrã. Vamos ver. Ora, aqui está. Confirme só se estamos já a partilhar. Não sei se já está a ver. Não. Não? Ah, caramba. Então, computador. Ok. Ainda não conseguimos. Ainda não Não. está a partilhar? Não. Caramba. Ok. Estes pequenos. Partilhar tela. Sim. Cá está, partilhar ecrã. Iniciar Não é partilha. Ainda partilhar. É partilhar tela, não é ecrã, creio eu. não. Deve dizer partilhar. Não, mas está. Não sei porque é que não me deixa. Oh, caramba! Acontece. Em Acontece. baixo, à direita. Sim, eu Diz estou com. partilhar ecrã. Sim, mas não percebo porque é que. Só se eu também tenho que partilhar. Não Não, sei. não, Não. não.
Não, não. Senão dá confusão. Dá confusão, não partilha nada. Não, eu estou aqui a insistir em partilhar, nunca tive problemas em partilhar. Vou só parar a gravação, talvez. Cuidado que depois ela é capaz de ter problemas no retomar. Não sei. É. Não sei. Então, e agora? Já estou a partilhar? Tá. Ah, ok. Então era eu que estava aqui a fazer uma coisa mal. Pronto. Então penso que podemos dar início, não é? Então, obrigada. Peço desculpa, só há aqui uma coisa que se vê um retângulo cinzento em cima da imagem. Ah, assim? Espera aí. Este retângulo cinzento, possivelmente agora. Está bom. Já está bom? Ok. Vamos começar? Ok. Ok, então vamos começar. Bem, obrigada pelo convite. É verdade, esta é quase uma segunda conferência, ou uma segunda conversa. Que vamos repetir, pelo menos vamos repetir o PowerPoint, a conversa será obviamente diferente. E de facto eu queria só aproximar um pouco aquilo que foi um dos edifícios mais emblemáticos da arquitetura romana, mas não só um edifício, senão um conceito, um modo de estar, de viver, que caracterizou a sociedade romana, e a sociedade romana deve ser entendida como a sociedade mediterrânica, porque, na verdade, esta forma de estar, esta forma de viver, e neste caso de usufruir dos edifícios termais como algo que faz parte do cotidiano, foi, digamos assim, algo que caracterizou todos os povos que viveram, que fizeram parte desse grande império que foi Roma, e que, digamos assim, fazem um círculo entre a costa atlântica portuguesa e a costa atualmente marroquina, não é? Africana, mas envolvendo todo o Mediterrâneo, porque Roma, o império, foi o Mediterrâneo por excelência. Bem, e a verdade é que uma das, digamos, os edifícios termais não são inventados nem nascem, digamos, pela cultura romana, mas sim começam a ter, ou seja, o banho, o tomar banho, o lavar-se, passa a ter um edifício concreto para realizar esta atividade da intimidade, do cotidiano, que é banhar-se. São os gregos, é na Grécia clássica, que aparecem os primeiros edifícios dedicados ao banho. Esses primeiros edifícios eram edifícios com banheiras individuais, banheiras para se sentar, na água, para se tomar banho. É óbvio que a água podia ser aquecida, mas aquecida de forma separada, não é? Digamos, se pensarmos nas banheiras que existiam antes, não é? Nas aldeias, quando não havia cilindros para aquecer a água, não havia esquentadores, e as pessoas aqueciam, digamos, a água em panelas e deitavam essa água em baldes, onde as pessoas depois tomavam banho. Bem, era assim que se aquecia a água também em época na Grécia Clássica. Utilizavam-se também alguns braseiros que se colocavam dentro destes edifícios, provavelmente também se utilizava um sistema, digamos, de aquecimento dos ambientes, não só da água, mas também dos ambientes, aquecendo pedras e depois espargindo, deitando água em cima dessas pedras e, portanto, criando ambientes com alguma umidade, com vapor. Esse é o sistema, aliás, que não se utilizou só na Grécia Clássica, também se utilizou noutro tipo de ambientes, vamos chamar-lhes termais, mas na verdade eram pequenas saunas. Por exemplo, nós aqui no atual território português, no Nordeste, temos uma série de edifícios que são as chamadas Pedras Formosas, que efetivamente são uns pequenos edifícios, uns hipogeus, no qual decorria aparentemente estes banhos. A interpretação que se faz hoje é que seriam os banhos de caráter mais ritual, mas na verdade há um conjunto de interpretações para estes edifícios, porque não temos
sobre eles não temos, digamos assim, nenhuma descrição clássica sobre o seu funcionamento. Mas bem, voltando à Grécia clássica, os gregos, efetivamente, começaram a construir edifícios concretos para o banho, começaram também a associar esses edifícios aos espaços onde se praticava o desporto, ou seja, às palestras, e a grande maioria das representações que temos sobre a utilização destes espaços, nos vasos, na pintura de vasos, não é, dos vasos gregos, aparece como uma atividade masculina, ou seja, as mulheres, obviamente, que também tomariam banho, mas provavelmente não utilizariam estes espaços. A sociedade grega não é a sociedade romana, nem encara a mulher da mesma forma, e os gregos já utilizavam alguns utensílios que depois se vão também utilizar em época romana, como os trigliscos, que era um utensílio que servia para retirar os óleos e o suor do corpo. E vemos, de facto, como estes edifícios, nos quais começa a haver esta preocupação de aquecer os espaços, de aquecer a água, de criar várias banheiras individuais para que, neste caso, os atletas, os homens, se pudessem banhar, durante, digamos assim, o século I antes de Cristo, a sociedade romana, ou seja, a Península Itálica, começa, a Magna Grécia também, ou seja, o sul de Itália, a zona de Nápoles, a ilha da Sicília, começam também a construir estes edifícios termais, mas pouco a pouco a introduzir algumas alterações do ponto de vista técnico, do ponto de vista da arquitetura e até da engenharia do próprio edifício, que fará com que estes edifícios depois evoluam para as termas romanas que conhecemos. De qualquer forma, para além desta inspiração grega associada à prática do desporto, há, digamos, outra fonte de inspiração, que são as águas termais. As fontes de águas termais, ou seja, as nascentes com águas que têm características específicas, seja na sua composição química, seja, na grande maioria dos casos, na sua temperatura, mais elevada do que das fontes de água mineral, normalmente a 15 graus, a 16, as águas termais surgem à superfície a temperaturas mais elevadas, algumas a pouco mais de 23, 24 graus, mas há fontes de águas termais, como por exemplo as de São Pedro do Sul, e que foram utilizadas em época romana, é que surgem, que nascem a 68 graus, ou seja, águas muito quentes. E este observar de como a natureza oferece estas fontes de água aquecida, de fontes de águas termais, fez com que os romanos observassem a forma como se processava digamos, esta forma natural de ter água quente. E os romanos criaram, digamos, até uma mitologia à volta do que foi a construção e a invenção de uma técnica arquitetónica e da engenharia para aquecer os edifícios termais e para aquecer a água, que é precisamente a construção de paredes duplas, de um pavimento, de um chão duplo, que permitia a circulação do ar quente e, portanto, o aquecimento dos ambientes, dos espaços. E essa invenção, essa grande invenção, ao que se chama o hipocausto, não é? Os romanos justificaram precisamente através da observação de umas fontes termais muito conhecidas na época clássica, perto de Nápoles, onde um indivíduo chamado Sérgio Zorata, que viveu no lago, perto do lago Lucrino, no século I antes de Cristo, nos inícios do século I antes de Cristo, e que as fontes, não é, dizem que seria um construtor e um produtor de ostras. Observando a atividade vulcânica nessa zona concreta, muito próxima ao Vesúvio, não é, observou que existiam canais naturais por onde circulava, por onde exalava o vapor quente. E, portanto, pensou em aplicar essa mesma técnica aos seus tanques de ostras, para produção de ostras,
que necessitam da água a uma determinada temperatura. E lembrou-se, como ele, pelos vistos, para além de ostras, também era construtor civil, de criar os edifícios com esta resposta arquitetónica. E assim construiu numerosas vilas com balneários nesta belíssima costa amalfitana e aquecendo estes edifícios termais com este sistema. Bem, a verdade é que estes edifícios termais, que nós veremos depois em todo o Império Romano, são um logro da arquitetura e da tecnologia, porque devemos pensar que durante os finais do século I antes de Cristo, ou seja, há mais de 2000 anos, se cria toda uma técnica, uma tecnologia para construir edifícios de paredes duplas, com sistemas muito concretos para duplicar estas paredes e para criar estes pavimentos suspensos, bem como também criando caldeiras de metal para aquecer a água que era distribuída nas banheiras. E se nós entrássemos num edifício termal romano, se nós quiséssemos entender um edifício termal romano, poderíamos, ou eu levo-vos, por assim dizer, por uma das primeiras salas, que são as salas frias. E os romanos, uma das coisas que fazem, ao contrário do que existia nesses tais antigos edifícios termais gregos, o que eles fazem perdão, é criar, digamos assim, um espaço tripartido. Ou seja, o banhista entrava no edifício termal e o primeiro espaço com o qual tomava contacto eram as salas frias. E essas salas frias eram também, foram salas que também se foram adaptando à sua função. Ou seja, essas primeiras salas serviam para as pessoas se poderem tirar a sua roupa. Perdão, tinha que beber um pouco de água. Tiravam a sua roupa, preparavam-se para iniciar então o banho. Nesse espaço onde tiravam a roupa, ao qual se chamava apoditerium, em algumas termas, inclusive, se construíram armários, pequenos nichos, onde cada banhista podia colocar a sua roupa, os seus pertences. Nessa zona, muitas vezes existiam banheiras de água fria, que o banhista não ia utilizar quando entrava no banho, mas sim no final. Mas, nesse espaço frio, onde eventualmente poderia existir uma separação com o vestuário, o apoditério chamava-se frigidário. Essas banheiras de água fria normalmente não eram de grandes dimensões, podiam albergar 3, 4, 5 banhistas, tudo depende. Bem, e a pessoa, quando acedia nesta parte inicial do edifício termal, obviamente entraria, deixaria alguns dos pertences que trazia de fora, enfim, da rua, e faria uma série de coisas. Uma delas seria pegar nos seus óleos, nos seus perfumes, e estes óleos eram transportados nos frascos concretos, chamados unguentariae. Os unguentariae, que aliás aparecem também eles em todo o Império, nós aqui na Lusitânia também temos bastantes exemplares, podiam ser de vidro, podiam ser de cerâmica, podiam ser inclusive de outros materiais. Esses unguentarium transportavam os tais óleos perfumados. E estes óleos podiam ser óleos mais simples, óleos até produzidos localmente, ou podiam ser importados. Havia, de facto, alguns destes óleos que eram muito apreciados e eram verdadeiramente muito caros. E existia todo um sistema comercial de distribuição destes óleos. Para além disso, o banhista, para além dos seus óleos, também pegaria nas suas sandálias. Porquê? Porque existiam, digamos assim, uns chinelos de dedo, provavelmente, ou pelo que nós conhecemos das descrições e de alguns textos, mas também de algumas representações em mosaicos. Elas teriam uma base em madeira. E para que é que as pessoas precisavam destas sandálias? Ora bem, o frigidário era um espaço frio, mas avisava-se muitas vezes ao banhista que, deixando essa sala fria, iria entrar num espaço aquecido. Num espaço, lá está, com o pavimento aquecido. E, portanto, podia queimar os pés
e ser desagradável. E deveria utilizar estas ditas sandálias. Para criar uma imagem mais contemporânea, por assim dizer, o sistema seria o mais próximo que podíamos encontrar na idade contemporânea, seria os pavimentos aquecidos, que hoje em dia, em algumas casas, utilizam, não é? Bem, precisamente a pessoa poderia então deixar o frigidário, a zona fria, e entrar nas salas aquecidas. Nas salas aquecidas, na primeira sala aquecida, chamamos-lhe tepidário. Tepidário de tépido, não é? É um ambiente tépido. Serve para habituar o corpo a este espaço quente. E o tepidário, enfim, existem muitos tipos de tepidário, mas normalmente é como uma zona de passagem. Por regra, não tem espaços de banho. Se os tem, já provavelmente não é um tepidário. Mas uma das características, digamos assim, arquitetónicas do tepidário é que não é aquecido diretamente por uma fornalha. É, digamos, ali um espaço, é um átrio de passagem, não é? É um corredor em forma de sala para se poder aceder aos outros espaços termais. Ainda que, devido a algumas referências nos textos clássicos, se pensa que no tepidário também poderiam decorrer algumas atividades, como, por exemplo, precisamente a aplicação dos óleos no corpo, não é? Do tepidário poderia-se passar, então, para o caldário. E o caldário, esse sim, é um espaço quente, era um espaço diretamente aquecido por fornalhas que obviamente eram subterrâneas, por assim dizer, e que aqueciam, como eu dizia, esse espaço, essa câmara de ar que estava por baixo do pavimento e por vezes também da parede, e no caldário, aí sim, existiam banheiras de água quente, os chamados alvéolos. Palavra em latim. Por vezes também existiam uns espaços chamados lacónica ou sudatório. Lacónico é um espaço, aliás, é muito interessante porque é um espaço circular com os degraus. Na fotografia em baixo eu mostro um dos lacónicas que ainda hoje se conserva em Conímbriga, nas termas da muralha, e a Lusitânia, a província romana da Lusitânia, a mais ocidental das províncias romanas, tem uma característica sui generis, porque nós temos muitos edifícios termais públicos com este espaço termal que é o chamado lacónico, que é um espaço circular, é uma sauna, no fundo, circular. Por regra, estas saunas não têm água, elas de facto muitas vezes têm uns pequenos escoamentos, mas esse escoamento serve para limpar e para escoar a condensação que se fazia no seu interior, mas são espaços de sudação, de sudoração, ou seja, são saunas propriamente ditas. E estiveram muito em voga, pelos vistos, na Lusitânia durante o primeiro século. São quase exclusivas, para não dizer que até o momento o conhecimento que temos da realidade arqueológica na Lusitânia, são quase exclusivas de edifícios públicos. Às vezes, nas termas privadas, aparecem espaços circulares, mas provavelmente não são lacónicas. Bem, então, nós tínhamos, de facto, estas salas aquecidas, mas uma das características, aquilo que verdadeiramente faz destes edifícios uns espaços extraordinários, é este sistema de aquecimento, que existia já no século I, e que se desenvolveu grandemente durante o século I depois de Cristo. Esse sistema é um sistema relativamente complexo e eu chamava-vos a atenção para o rigor que tem que existir no projeto de um edifício como este para que ele funcione. Porque, reparem, em época romana, obviamente, havia já um amplo conhecimento, aliás, um conhecimento herdado da época grega, sem dúvida. Há muitos tratados, como o Pneumónica, que relatam, que nos dizem, que nos testemunham que os romanos conheciam todo o sistema dos vasos comunicantes, sabiam que o ar quente sobe, ou seja, formando, digamos assim, um caminho, como se fossem ondas, não é? Que precisa de um determinado espaço, porque senão este sistema não funcionava. Ou seja, eles conheciam
todas estas questões e, portanto, aplicavam-nas nos edifícios. E o projeto, os projetos que estiveram por trás da construção destes edifícios, incluíam toda esta complexidade. E como é que funcionava? Ora bem, neste desenho, que é um desenho muito clássico, é um desenho publicado nos anos 80, num trabalho ainda hoje fundamental para o estudo dos edifícios termais, há este corte do edifício termal. E podemos ver precisamente como a fornalha, que está aqui com o número 1, a fornalha aquecia, estava fora, digamos assim, da sala aquecida. Reparem, obrigatoriamente esta fogueira tinha que decorrer fora da sala, senão as pessoas eram literalmente cozidas, não é? Seria um forno, quase um forno cerâmico, não, e não um espaço agradável, para tomar banho. Bem, a fornalha, digamos assim, a zona, onde o fogo era feito, era fora, estava fora da sala, e sobre ele existia esta estrutura aqui circular. Podia não ser circular, mas neste caso esta representação assim o representa, que era a tal a caldeira, não é? Onde se aquecia a água quente, que depois circularia através de uma canalização em chumbo para a banheira do caldário. Dizer apenas um pequeno pormenor, sem nos estendermos muito, que na Alemanha, na atual Alemanha, foi encontrado uma torneira, porque há, obviamente, para termos todos estes sistemas hidráulicos, obviamente que os romanos também conheciam e utilizavam as torneiras, as chaves, para poder fechar e abrir estas canalizações, este sistema de canalizações de água. E foi encontrada uma torneira que foi interpretada como sendo a primeira misturadora. Mas até ao momento, o que nós sabemos e os indícios que nós temos nas construções termais estudadas e publicadas, é que efetivamente era feita alternadamente a água fria e a água quente, até chegar à temperatura ideal. E ora bem, esta fogueira aquecia então o ar, não é? Aquecia este espaço vazio por baixo das salas, que assentava, ou seja, o pavimento estava assente sobre uma sequência de pilares ou arcos. Curiosamente, na Lusitânia também temos quase exclusivamente a utilização do arco como sistema para suportar os pavimentos. O pilar, os pequenos pilares, eram apenas utilizados nas zonas das banheiras, até porque é preciso compreender que uma banheira era uma estrutura muito mais pesada, não é? E para além disso, também estes espaços tinham que contar com chaminés e, para isso, também construíam paredes duplas. Paredes duplas que permitiam a circulação do ar quente. Bem, e aqui mostrar-vos com maior pormenor precisamente esta circulação de ar quente, esta construção magnífica de paredes duplas. Reparem, uma das grandes, digamos assim, invenções do Império Romano e talvez uma das chaves do seu grande sucesso foi também a produção dos vários elementos construtivos, digamos assim, de forma industrial. E é uma, digamos assim, uma das grandes revelações da cultura romana, não é? E do poder romano. E entre essas grandes revoluções há precisamente o fabrico do tijolo de forma industrial e com tipologias muito concretas. Por exemplo, para os edifícios termais foram utilizados os tubuli, que eram uns tubos em cerâmica, que eram aplicados na parede, e que depois eram revestidos, por argamassa e às vezes até por, placas, de mármore. Também existiam outros sistemas, por exemplo, na Lusitânia, muito comuns, os chamados, também com umas bobinas em cerâmica, que permitia depois colocar, estas lajetas, digamos assim, em cerâmica e fazer estas paredes duplas. Ou até outro sistema que eram chamadas as tegulas mamatae, ou seja, umas tegulas, sempre estas lajes, digamos assim, cerâmicas, com uns espigões em cerâmica que permitiam a separação entre a parede mestra e a parede dupla. De facto, um sistema magnífico.
Aqui, alguns dos sistemas, precisamente para suportar estes pavimentos duplos, aqui, por exemplo, vemos um caso em Caparra, aqui perto de Cáceres, na Via da Prata, o caso de Conímbriga, das Termas Sul, antes de serem, aqui até uma fotografia rara, porque é antes delas serem escavadas e de se detectar um edifício que estava por baixo, esta fotografia já não existe, e aqui as de Beja, também vemos outro exemplo de Conímbriga, das Termas da Muralha de que já falamos, e de Minóbriga. E reparem, obviamente, que estas estruturas, apesar de serem estruturas muito fortes, muito robustas, é evidente que o seu abandono faz com que a sua destruição seja bastante grande, e quando nós escavamos este tipo de contextos, o que encontramos, por regra, são já as suspensurais já bastante destruídas, não é? Aqui mais uns exemplos, precisamente de um espaço aquecido circular que existiu em Conímbriga também, nas Termas Sul. E aqui também outros exemplos, este aqui por acaso já não é na Lusitânia, onde também tem um espaço para ter um lavro, ou seja, uma fonte, porque às vezes nestes espaços, nestes caldários, existiam fontes de água fria. E porquê? Porque assim, imaginem, não é, estarem neste espaço onde muito quente, onde suavam, e fazer este choque com a água fria. Aqui também outros exemplos, porque às vezes estes pilares não eram feitos em cerâmica, mas também em pedra, ainda que muito raros na Lusitânia. Mais uma vez os Lacónica, que vos falava. Aqui vemos no lado esquerdo, precisamente, o de Conímbriga, o de Eburobrítium, ali perto de Óbidos, uma cidade romana sobre a qual hoje passa a A8. E aqui o Dévora, da cidade de Évora, a cidade romana de Évora, que está na atual Câmara Municipal. Bem, e as chaminés, estas por acaso são um exemplo de árvores, não é um exemplo lusitano. Infelizmente, os nossos edifícios termais não têm este nível de conservação que nos permita ver e estudar as chaminés. Bem, e a Lusitânia, como vos dizia, tal como todas as províncias romanas, tem um número vastíssimo de edifícios termais. E nós temos diferentes tipos de edifícios termais, porque é necessário também entender que a sociedade romana sofreu e viveu uma grande complexidade do ponto de vista social, do ponto de vista urbano. E as cidades, o modelo das cidades, até este conceito urbano de viver, obviamente que existiam cidades na Idade do Ferro na Lusitânia, mas o conceito, toda a arquitetura urbana, recebe os edifícios termais e inclui os edifícios termais como um equipamento fundamental do urbanismo. Todas as cidades, provavelmente sem exceção, é só o nosso desconhecimento sobre essas cidades, sobre como é que elas eram, é que nos faz desconhecer os edifícios termais das cidades romanas lusitanas, porque é quase certo que todas elas tiveram pelo menos umas termas públicas ou semipúblicas. Bem, existiam de facto termas públicas. As termas públicas eram, por regra, construídas, digamos, com o dinheiro, muitas vezes patrocinadas por alguns indivíduos que se queriam fazer destacar politicamente, e para mostrar o seu poder económico. E também existiam as chamadas, hoje em dia, nós denominamos como termae meritoriae, ou seja, termas, digamos assim, que eram construídas para serem exploradas, para serem alugadas. Nós temos um edifício, aliás, muito conhecido, de quem, digamos, de quem estuda arquitetura romana e de quem estuda arqueologia romana, que são as termas de Vipasca. Nós não conhecemos o edifício, nunca se encontrou o edifício, mas conservaram-se um documento extraordinário, que são as tábuas de Vipasca, que é, no fundo, um contrato de arrendamento, entre outras coisas, das termas, onde se explica muito bem o preço que se deve pagar, as obrigações de quem aluga e os deveres de quem aluga aquele espaço termal. Porque é precisamente isto, ou seja, as termas fazem parte do cotidiano das sociedades e, portanto, as pessoas exigem, por assim dizer, a existência destes edifícios termais e a sua utilização diária. Bem, e também existiam depois nos contextos privados.
ou seja, as pessoas que, obviamente, os indivíduos que tinham poder económico para tal, acabam por construir pequenos edifícios termais, privados, que incluíam nas suas vilas, e que usufruíam eles, os seus convidados, e em alguns casos até algumas das pessoas que viviam nas vilas, nesses espaços. Bem, e assim agora apresentar-vos de uma forma muito pouco, digamos, muito relaxada, por assim dizer, alguns desses edifícios termais que existem nas cidades, que existiram nas cidades romanas lusitanas. Por exemplo, em Conímbriga, conhecemos um dos edifícios mais antigos. Atenção, porque e quando nós dizemos isto, quando nós falamos em relação à época romana, e nós dizemos isto é o edifício mais antigo, não quer dizer que o primeiro edifício termal que se construiu na Lusitânia foi o de Conímbriga. Não, este é o nosso conhecimento, o conhecimento que nós temos hoje da arqueologia romana em território português. Bem, podemos incluir também Mérida, não é? Mas o restante parte da Lusitânia que está hoje em território espanhol. Mas o que a arqueologia hoje nos diz é que estas são de facto as termas com um contexto, com uma estratigrafia mais antiga. E, de facto, no final do século I a.C., mas provavelmente terão sido já na primeira década, já no final do reinado de Augusto, provavelmente elas são até já da época claudiana, há a construção deste edifício público em Conímbriga, destas primeiras termas públicas, que incluem, lá está, este espaço que se vê aqui na fotografia do lado esquerdo, do qual se conservou a base, um labrum, ou seja, uma fonte que tinha depois, imaginem, não é? Ou seja, o prato da fonte, feito em mármore. Nós encontramos nas reservas de Conímbriga uns fragmentos provavelmente pertencentes a este labrum de mármore que estavam nestas primeiras termas. Mas, claro, as termas, estas de Conímbriga ou qualquer outra, necessita de um elemento absolutamente fundamental. Para além, obviamente, da lenha necessária para aquecê-la, precisa de água. E esta é outra questão muito interessante relacionada com as termas, porque o facto de construir edifícios termais públicos numa cidade tinha uma segunda exigência: água. E, por exemplo, a cidade de Conímbriga, vamos dar este exemplo em concreto, não só construíram o primeiro edifício termal, como também construíram o primeiro aqueduto. É um aqueduto com 3 quilómetros de extensão, vai buscar a água ao Alcabidec, é hoje em dia uma pequena aldeia ali perto, e ainda hoje se conserva o local onde ia buscar esta água. É uma água mineral, não tem qualquer tipo de propriedade termal, é uma água que é de fontes cársicas, é uma água de boa qualidade, e eles vão buscá-la provavelmente a esta distância porque era uma fonte constante, ela não secava. E ao longo de 3 quilómetros, um aqueduto construído em alvenaria e que faz boa parte do seu percurso de forma subterrânea, entra depois em Conímbriga sobre uns arcos e vai abastecer este edifício termal. Só mais tarde irá abastecer outros edifícios e outras áreas e provavelmente algumas fontes públicas. Reparem o qual terá sido o impacto para a sociedade conimbriguense, para aquela cidade da Idade do Ferro, estes romanos que chegam e põem em prática este projeto urbanístico absolutamente extraordinário, com uma praça pública, um fórum, um aqueduto que abastece um edifício termal. Deve ter sido, de facto, um impacto tremendo na sociedade da Idade do Ferro. Bem, e aqui, este edifício que vos mostrava do século I, dos inícios do século I, depois de Cristo, não é? Virá depois, já no final dessa centúria, no início da segunda centúria, virá a ser substituído. Porque depois há esta questão extraordinária, não é? As sociedades urbanas não só interiorizam a utilização dos edifícios termais, como fazem dele espaços muito importantes e, portanto, exigem depois que se construam edifícios maiores, com novidades do ponto de vista arquitetónico, tecnológico e incluindo espaços abertos muito maiores. Neste caso, aquelas velhas termas,
da época de Augusto, são demolidas e sobre elas se constrói um novo edifício termal, 3 vezes maior, com uma magnífica área aberta, vamos chamar-lhe palestra, aberta sobre o Rio de Mouros, sobre o vale do Rio de Mouros, com uma cenografia extraordinária. E nestes espaços, fazer-vos este apontamento, nestes espaços decorria também parte, digamos assim, da vida social, da vida social urbana. Porque reparem, a utilização dos edifícios termais tinha horários, não é? E muitas vezes pergunta-se, mas as mulheres também podiam ir aos edifícios termais, mas os escravos iam aos edifícios termais? Sim, as mulheres, os escravos, os indigentes podiam utilizar efetivamente as termas públicas. O que acontece e o que as fontes literárias nos dizem é que as mulheres utilizavam provavelmente as termas públicas em horários diferentes dos homens, aparentemente utilizavam de manhã. Precisamente as tábuas de Bipasca refere uma questão um pouco, assim, digamos, interessante, não é? Porque as mulheres dizem que pagavam um bilhete, pagavam uma entrada superior à dos homens. Enfim, era uma discriminação negativa das mulheres que nós não conseguimos explicar de forma cabal, mas que podemos ter algumas teorias para o fazer. Mas, de facto, efetivamente, as mulheres utilizariam o espaço termal de manhã, num horário exclusivamente feminino, e os homens utilizavam a partir da hora oitava, ou seja, a partir das 2 da tarde. Porque o homem romano, e aqui falo do homem, não da mulher, temos também que nos localizar da sociedade que nos estamos a referir, o homem iniciava o seu dia muito cedo, tinha um dia, digamos, um horário continuado de trabalho e terminava o seu dia de trabalho, digamos assim, ao meio da tarde, ao início da tarde, e depois ia às termas. Vejam só que a literatura clássica é extraordinária, tem tantos e tantos testemunhos dessa vida quotidiana, e, por exemplo, havia o Marcial, um poeta, que foi vilipendiado por muitos e que era acusado de ser preguiçoso, porque diziam que durante um ano ele não tinha escrito, não tinha publicado um único livro, e ele desculpava sempre a dizer que tinha tanto, tanto que fazer que não conseguia escrever e que às termas só conseguia ir às 10 da noite. Ou seja, como a dizer, imaginem só a vida tão ocupada que eu tenho que nem sequer às termas consigo ir dentro do horário normal. Enfim, há muitos episódios relativos à utilização das termas. Eu, por exemplo, aconselho-vos a leitura do Satyricon de Petrónio. É um livro divertidíssimo e que também é memorável a imagem, a fotografia que faz da sociedade romana e onde encontramos tantas coisas atuais. E a personagem principal, Prima Licão, por exemplo, esse sim, utilizava as suas termas privadas à noite, quando fazia grandes jantares, e enfim, pois as termas já eram utilizadas quando eles já estavam bastante ébrios, mas enfim, são de facto episódios muito divertidos e, se me permitem aqui um desafio para todos aqueles que não se dedicam ao estudo do romano, para lerem Petrónio. Enfim, aqui Conímbriga, mais uma vez Conímbriga, para falar de uma cidade em território atualmente português e que podem visitar, é uma cidade fantástica porque ela conservou, e não está totalmente escavada, como sabem, é uma cidade que ainda tem uma boa parte da sua área por escavar, ela conserva vários edifícios termais públicos. Não sabemos se todos eles eram neste regime público, se algum deles efetivamente tinha esta utilização, os tais meritórios, ou seja, se eles eram alugados. Aqui as Termas da Muralha, com as suas 2 fases, aqui nas fotografias da direita vemos o torreão, que depois, em época tardia, se construiu, a muralha que se construiu sobre estas termas, por isso se chamam as Termas da Muralha, torreão que depois foi demolido pelas escavações da DGEM nos anos 40 para permitir a passagem, enfim, eram sistemas de escavação diferentes. Aqui, outras termas, também de Conímbriga, as termas do Aqueduto, próximas do Aqueduto, umas termas tardias, muito tardias, construídas depois da construção das muralhas, das muralhas de Tetrarquia, ou seja, das muralhas tardias de Conímbriga, e que, de facto, nos diz de como perdurou ao longo dos séculos
esta necessidade de utilizar as termas, de se banhar. Aqui estão as fotografias de uma escavação, por acaso, que eu fiz há alguns anos, nas termas do aqueduto de Conímbriga, e, mas há, obviamente, estas termas existem noutras cidades lusitanas, por exemplo, na bela cidade de Miróbriga, onde ainda hoje podem visitar estes dois edifícios termais, aliás, muito, muito interessantes, porque são dois edifícios termais diferentes, um, digamos, mais moderno do que o outro, e onde, efetivamente, a cidade, os cidadãos de Miróbriga, provavelmente aqueles que também iriam assistir àqueles espetáculos que decorriam no circo de Miróbriga, podiam depois vir banhar-se a estas termas públicas. Depois aquela, as termas de Évora, de que eu vos falava. A cidade de Évora, que tem demonstrado, que guarda no seu subsolo parte da cidade romana e que conserva de forma extraordinária, no atual edifício da Câmara Municipal, os vestígios de umas antigas termas públicas. Eram umas termas públicas de uma dimensão considerável. Nós calculamos que elas ocupariam uma das ínsulas, ou seja, uma ínsula, em época romana, no fundo é um quarteirão definido por quatro ruas, não é? De uma cidade. Também significa, também pode-se utilizar ínsula para definir um edifício, um prédio, mas uma ínsula é, de facto, um quarteirão urbano. E, aparentemente, estas termas ocuparam um quarteirão e dessas termas conserva-se algumas das salas, a zona de serviço, ou seja, a zona onde estão todas as fornalhas que aqueciam uma vasta área termal, entre ela o lacónico, não é? Aqui, precisamente, um estudo inicial que fizemos, o edifício da Câmara Municipal de Évora foi um passo, chamado passo do Sertório, estava associado ao Convento do Salvador. Depois, já no século XX, este edifício foi vendido e nele se instalou a Câmara Municipal e depois, mais tarde, o Convento do Salvador é parcialmente demolido para, entre outras coisas, se construir o atual edifício do CTT. Bem, aqui vemos precisamente estas alterações urbanas, mas que deixa, digamos, entrever o edifício termal no subsolo. Também é Borobrito, de que vos falei antes, esta cidade romana atravessada pela atual A8, perto de Óbidos, da qual José Beleza Moreira, um colega arqueólogo, escavou uma parte já, digamos, nos aterros da autoestrada e escavou, identificou, digamos assim, as traseiras, por assim dizer, os edifícios, os ambientes, as salas traseiras deste edifício termal, concretamente um lacónico, um antigo lacónico e depois um caldário, que aqui vemos, o tal lacónico de Borobrito, que depois é anulado para nele, sobre ele se instalar um caldário. E também em Lisboa. Em Lisboa, a verdade é que nós temos hoje em dia bastante... Já foram identificadas outros edifícios termais, outras termas, outros pequenos balneários privados. De facto, a grande atividade arqueológica dos últimos 20 anos em Lisboa tem-se demonstrado extremamente rica para o conhecimento dos contextos termais da antiga Olisipo, mas há um edifício termal que, aliás, é muito interessante porque estas termas, as termas das Pedras Negras, da Rua das Pedras Negras, era um edifício que se desconhecia e que uma das salas deste edifício termal, aparentemente uma sala perfeitamente conservada, foi identificada logo após o terremoto. E há, de facto, um indivíduo espanhol, aliás, que escreve uma carta, faz um desenho e envia para uma personagem muito importante na arqueologia do século XVIII, que é Frei do Cenáculo,
envia-lhe um desenho e uma carta a descrever esse magnífico achado na Rua das Pedras Negras. Seguiram-se outras informações que foram enviando ao Frei Sonaco, ao Frei Manuel Sonaco, onde lhe vão descrevendo este fantástico edifício termal público, de grandes dimensões, situado na Rua das Pedras Negras. Aqui ainda a Lisboa pré-terremoto, ainda hoje essa zona conserva a Travessa das Pedras Negras. Bem, na Amaia, um sítio onde hoje também decorre um trabalho de escavação sistemática bastante amplo e que esperamos em breve mostrar grandes novidades sobre as termas públicas. Tem também umas termas públicas identificadas apenas parcialmente, também tem umas termas privadas identificadas mesmo por baixo do centro de interpretação que hoje se pode visitar na Amaia. Idenha, Idenha a velha Igueiritânia, aqui na Beira, porque eu falo-vos desde o Fundão, ou seja, desde a Beira, também uma cidade hoje, felizmente, com um projeto de investigação a todo vapor, e tem estas termas identificadas nos anos 90, em parte, ou seja, elas não foram identificadas nos anos 90, elas, na verdade, foram identificadas no início do século XX, mas o primeiro desenho, o primeiro levantamento feito por Arturo Corte Real, nos anos 90, isso sim, e um edifício termal do qual se escavou só uma pequena parte, e dizer-vos que Fernando da Almeida, que faz a primeira, digamos assim, monografia sobre a Velha e Danha Velha, publicou um artigo muito interessante, que foi um dos primeiros artigos da arqueologia portuguesa sobre interpretação estratigráfica. Obviamente ele publica esse artigo com Otávio da Veiga Ferreira, publica esse artigo sobre a estratigrafia do Balineo de Danha Velha, da Egitânia, e é precisamente a escavação da fachada deste edifício. Desde então não se voltou a intervir neste sítio, para além desse levantamento feito por Porto Real, por uma limpeza feita por ele. Esperemos que um dia se possa avançar na escavação deste edifício termal público. Bem, e Mérida, a capital da Lusitânia. Bem, Mérida diz tudo sobre edifícios termais. Estão identificados 50 edifícios termais na antiga cidade de Mérida. É evidente que nem todos correspondem ao mesmo período cronológico, provavelmente uns já não funcionavam quando os outros foram construídos e estavam em funcionamento, mas a verdade é que Mérida tem edifícios termais construídos desde os inícios, desde a fundação da cidade, até bem entrado o século VI. Portanto, é uma cidade extraordinária, com quatro aquedutos identificados e com grandes edifícios termais construídos, dos quais vai sair, esperemos aqui ainda este ano, uma monografia dedicada a todos estes edifícios termais magníficos. Outra cidade lusitana, Caparra, aqui também não muito longe, perto de Cáceres, na Via da Prata, uma cidade que também vos recomendo visitar, uma cidade que tem um edifício termal, uma cidade, aliás, com um urbanismo muito interessante, com um fórum muito interessante, e este edifício termal ali situado mesmo ao longo da Via da Prata, ou seja, umas termas públicas ao serviço também do viajante. Estas outras termas, aqui também não muito longe de onde eu estou, na Guarda, no Mileu, também escavadas, um edifício de difícil interpretação, devemos também dizer, e que aparentemente poderá efetivamente pertencer a uma cidade, a uma pequena cidade aqui desta região. E que eventualmente teria estas termas públicas. E outras termas também, enfim, também não muito fáceis de interpretar, em Albeltério. Albeltério hoje é Alter do Chão, a elas está associado aparentemente uma domus, provavelmente uma domus urbana, com uns painéis de mosaicos absolutamente fantásticos, que hoje já se podem visitar, foram escavados e foi feito um centro, foi realizado um centro de interpretação. Portanto, hoje isto é um património que nós podemos visitar, e tem também estas termas, aparentemente umas termas públicas, ou pelo menos umas termas de utilização pública.
são umas termas de grandes dimensões, com bastantes espaços aquecidos. Albertério poderá também ter sido um vicus, uma zona associada a uma, ou seja, um espaço urbano associado a uma via, e, portanto, estas termas também poderiam estar associadas ao que seria, digamos, um espaço de muda, não é? Dos cavalos, uma zona de, ou uma estalagem, enfim, tudo isto nós não sabemos. E bem, e queria terminar já esta longa conversa sobre termas romanas com esta menina medieval, porque precisamente as termas, o banho, o tomarmos banho, digamos assim, não é só o que hoje consideramos algo da esfera privada, mas também era um momento de convívio. Esta imagem medieval deixa-vos, enfim, pensar em toda a evolução e talvez até involução que se registou no que foram os espaços termais. Bem, espero que tenham gostado. Obrigada e obrigada, professor Vítor, por este convite que me fez. Obrigada. Muito obrigado. Está-me a ouvir, Pilar? Sim, sim. Muito obrigado por esta dupla conferência, uma vez que teve duas versões, a primeira não foi gravada e hoje gravámos. Obrigado por este esforço, por esta fantástica síntese e realmente a nossa admiração por este tipo de inovações que os romanos trouxeram é enorme e mostra como eles estão tão perto de nós. É Muito verdade. obrigado. Obrigada, professor. Adeus, obrigado. Obrigado. Bom dia.